Aí, meus brothers, e aí, galera? Galera, sejam todos bem-vindos ao canal LV Gameplay, o canal que procura trazer aí, né, galera, manter vocês informados, trazer todas as notícias do World of Meia em primeira mão para vocês, galera. E como vocês podem estar vendo aqui do lado esquerdo aqui, em cima, galera, aqui, do nosso querido Tuxedo Bugs, galera, tá aqui o Ângelo, galera, o Ângelus Maximus, galera, vai estar chegando aí amanhã, sexta-feira, né, a partir das 3 horas aí, pra quem não sabe, pra quem é novo no jogo, toda vez tem atualização sexta-feira, né, na verdade antigamente era toda sexta, mas agora, às vezes vai ser de 2 semanas, né, galera, 2 semanas de evento, às vezes vai ser 1 mês, há detalhes também de que possa ser durante 1 mês, mas vamos focar aqui no poderoso Ângelo, galera, ele tem aí 123k de força. A enumeraçãozinha dele aqui, a numeração, ficou interessante até. 1, 2, 3, 4, 0, 0. 123.400. 1, 2, 3, 4. Ele vai ser o atacante mais forte do jogo no momento, até o momento desse vídeo, tá sendo um atacante mais forte. Agora vamos estar lendo aqui as habilidades dele, né? Vou estar lendo aqui lá do final já, pra gente ficar aqui informado aqui já em como ele vai ser no máximo, com todas as skills dele maximizada, só que sem os detalhes da sneak peek, galera. Geralmente eu trago o sneak peek pra vocês, mas agora eu tô fazendo mais as prévias assim que o jogo lança o Toon aqui. A gente já tá trazendo as informações pra vocês, fazendo análise junto com vocês. Sempre que um aliado defensor ganhar, provocação concederá 2 aumentos de defesa a ele e ganhará aumento de dano crítico. 5 no máximo, galera, 5 no máximo, concederá 2 de aumento de defesa a ele e ganhará aumento de dano crítico. 5 no máximo por 3 turnos. No início da partida, concede provocação ao membro da equipe com a maior defesa. Enquanto estiver na Guerra das Alianças, ganhará 10% no medidor de turno quando um aliado ganhar a provocação. Ou seja, tudo ao que tudo indica, vai ser mais uma equipe aí que vai ser feita para guerra, galera. Este Toon tem mais 40% de chance de crítica, ou seja, muito, cara, muito aí, dependendo da equipe que ele for ter, possa ser que a chance de crítico aumente. Atordoa o alvo, em seguida causa 120 de dano, lembrando que aqui as estatísticas não estão maximizadas, 120 de danos é ali quando você libera ele, ele só causa isso. Essas estatísticas podem aumentar conforme você vai subindo o level aí e o tune up do seu Toon, não é? E esta habilidade tem mais 10 chances de crítico para cada aliado guerreiro. Como eu havia dito anteriormente, a chance de crítico aumenta para cada aliado guerreiro que tem na equipe. E como eu já disse, só frisando novamente, ele não está maximizado, hein? E essa chance de crítico pode aumentar e até chegar a 100% talvez, não sei. Sempre que um aliado defensor ganhar provocação, aqui é a mesma skill. E essa evolui 26. Este Toon tem mais 100% de resistência à redução de velocidade, ou seja, ele é anti-stall, muito top, uma equipe anti-stall, 100% de resistência à redução de velocidade e remoção no medidor de turno. Sempre que um aliado for infligido por redução de velocidade ou seu medidor de turno for removido, este Toon ganhará 3 aumentos de ataque, 2 aumentos de chance de crítico e 20% do medidor de turno. Ao que tudo indica, galera, vai ser uma equipe muito forte, cara. A equipe aí do guerreiro vai ser muito forte. Só esse primeiro Toon, ele tá quase perfeito, cara. Ele não pode ser tirado. Ele tem 100% de resistência à redução de velocidade e remoção do medidor de turno. Só isso já faz ele ser um Toon bastante útil. E estreia do gladiador. Causa 86 de dano ao alvo, mais 25% de perfuração. E aí aqui são as skills que vão aumentando aí, né, no decorrer da batalha, no decorrer que você for evoluindo ele. Ele não tem nenhuma habilidade assim de liderança, né, pelo visto aqui ele não tem, tipo arena, na arena esse Toon causa mais alguma coisa, não tem aqui, aqui é o crítico, atordou o alvo, essa nós vimos, remove 3 aumentos de atributos especiais de cada inimigo, em seguida causa 68 de dano. É que isso aqui a gente já viu. Estreia do gladiador, certo. Aqui a gente também já viu, né? Certo. E aqui tá a habilidade dele, né? De perícia de amizade vai ser com guerreiros. E este Toon tem mais 10% de cada atributo. Defesa, ataque e velocidade, enquanto qualquer Toon guerreiro estiver na batalha como aliado. E como eu estava dizendo, galera, aí
tá aí pra vocês, né? Já tá com 5 minutos de vídeo aqui, né? Gravado pra vocês. Eu acho que o tema guerreiro ainda não foi adicionado, mas a gente vai dar uma olhadinha aqui, né? Guerreiros, foi adicionado sim, galera. Já tem o filtro de guerreiros dentro do jogo. Então, basicamente, esse era o vídeo que eu queria trazer pra vocês. Vou ficando por aqui. Deixa aí nos comentários o que, que vocês acharam desse Sutum. Eu achei ele extremamente meta, guerreiro. É, galera, guerreiro, ó. Achei extremamente meta, galera. Vai ser uma equipe muito top. Ao que tudo indica, o primeiro turno já é assim. Imagina a equipe completa. Caraca, fiquei muito ansioso, mas só tenho 3 bilhetes. Mas é isso aí, galera. A gente vai juntando aí no decorrer do evento. E eu vou ficando por aqui. Já falei demais. Espero que tenha deixado, que eu tenha deixado vocês aí informados. Falou!